vai levantar na boca da botija. É perigosíssima. Chegou, tirou, desviou, afastou perigo a seleção da cidade de Birataia. Através aí do Diego, de meio de campo. Chega Caio Caveirão, cabeceia, Guduchinha Branca, bota no setor de meia cancha. Quem se apresenta é o Diego Cabeludo. Esse menino joga demais, botou a expectativa geral, meteu o bolão de couro, a bola já passou para ele, divide o campo, já procurando o Rildo. Se passar aí é perigo, tira, não quer brincadeira. A banca agora para o Matheus, meteu o bolão de couro na frente, sobrou novamente para o Diego.